Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, Casa de Maria, Morada de Deus, lugar do encontro de irmãos e irmãs. São meio-dia na capital mariana da fé, os ponteiros apontam para o infinito, os sinos tocam nos chamando à oração. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. É com muita alegria que acolhemos você, meu querido irmão, minha querida irmã, romeiro, peregrino, devoto de Nossa Senhora, você que reza conosco aqui no Santuário Nacional, você que vem de perto, você que vem de longe, e hoje se faz presente aqui na casa de Nossa Senhora. E a nossa saudação fraterna e amiga se estende de um modo muito especial também a você, meu irmão, minha irmã, você que reza conosco daí da sua casa, do seu trabalho, também através dos hospitais, das casas de repouso, por meio da rede Aparecida de comunicação, sejam todos muito bem-vindos. E aqui queremos apresentar algumas preces e intenções que foram registradas para a nossa Santa Missa. Hoje nós rezamos de um modo muito especial pelo aniversário de ordenação sacerdotal do missionário redentorista, o padre Flávio de Oliveira, ele que trabalha aqui no Santuário Nacional. Rezamos também pelo aniversário natalício do nosso querido pastor, o Papa Francisco, que hoje celebra o dom da sua vida. Rezamos também pelo aniversário natalício da irmã Maria Natalina e também pelo aniversário natalício de Avelina Cida Fadel, ela que completa 100 anos de idade. Rezamos também pelo aniversário de casamento de Walter Martins Romeira e Maria Inês Vieira Romeira. Também pelo aniversário de casamento de Letícia Maria Fernandes e Luiz de Souza Monteiro Neto. Rezamos também pelo descanso eterno no sétimo dia de falecimento do senhor José Arci Marcondes da Silva, ele que é daqui da cidade de Aparecida. Rezamos pelo seu descanso eterno. Rezamos acolhendo as romarias que aqui foram registradas do estado de São Paulo, das cidades de Cajuru, Riversul, São Paulo, capital, Francisco Morato, Tremembé, Piracicaba, Votorantim e Santa Rosa de Viterbo. Do estado de Minas Gerais, das cidades de Barbacena, Barroso, Conselheiro Lafaiete, Conceição das Alagoas, Lima Duarte e Leopoldina. E além dessas intenções, queremos rezar pela intenção, pela prece que você, meu irmão, traz em seu coração. Hoje nós estamos celebrando o terceiro domingo do tempo do Advento, domingo da alegria. E a liturgia de hoje nos diz que como é bom reconhecer que o Pai nos ama e prepara a humanidade para realizar a sua aliança de amor, que é o seu Filho Jesus. Há sempre um mistério, pois são os pobres os primeiros a acolherem a boa nova do reino, como os que procuram João Batista e o Cristo Jesus. Cabe-nos preparar os caminhos do Senhor, buscando anunciar sua luz no mundo em que vivemos, para que o homem e a mulher sejam verdadeiramente livres e felizes. Meu querido irmão, minha querida irmã, vamos ficar todos de pé? E na alegria de celebrar, vamos dar início à nossa Eucaristia, cantando bem bonito com o nosso coral formado pelos devotos. Sempre no Senhor, eu repito, aleluia.
preside a nossa Assembleia, que é celebrante, o padre Domingo Sávio da Silva, ele que é missionário redentorista e trabalha aqui na pastoral deste santuário. Temos também a presença de alguns concelebrantes, padres, diáconos, que pedimos a gentileza de que se apresentem dizendo o nome e onde trabalham. Padre Alberto Pascotto, missionário redentorista aqui do santuário. Frei Pedro Igo, da província agostiniana do Brasil, Ordem de Santo Agostinho. Padre Edinaldo, da diocese de São Miguel Paulista. Frei Cícero, da Ordem de Santo Agostinho. Muito bem-vindos entre nós, acolhendo a nossa equipe de celebração, acolhendo você e a sua família que rezam conosco. Vamos nos saudar mutuamente com uma salva de palmas calorosa, bonita. Sejam todos muito bem-vindos ao Santuário Nacional e à nossa Eucaristia. Celebremos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Somos convidados a celebrar a alegria, mas certamente não é só a alegria que nós trazemos em nossa vida. Quem sabe até mesmo motivos de tristeza, devido às nossas fragilidades. Mas o convite do Senhor tem que ser maior do que as nossas fraquezas. Por isso, logo de início, mais uma vez, coloquemos na infinitude da misericórdia do Pai as nossas fraquezas e que o seu perdão também seja motivo de alegria para nós. Dos pecadores, tende piedade de nós. Kyrie sempre misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Agradeçamos a vida dessas nossas irmãs, chamadas por Deus para junto de si: Isilda Conceição Caetano, irmã Alvina Borges de Paiva. E também agradeçamos a Deus a vida dessas nossas irmãs ainda entre nós, que fazem aniversário: Dulcineia Araújo e Elisabete Matos. E peçamos também pela cidade de Aparecida, hoje completando 95 anos de emancipação, que seja uma cidade cada vez mais com o santuário, acolhedora dos romeiros e romeiras que aqui vêm. Ó Deus, que vedes o vosso povo esperando fervoroso o Natal do Senhor,
concedei-nos chegar às alegrias da salvação e celebrá-las sempre com intenso júbilo na solene liturgia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Você que tem o seu lugar pode se assentar para acolhermos a liturgia da palavra. Deus nos fala. A exemplo de São João, somos chamados e enviados para aplainar os caminhos, preparando a vida das pessoas para o nascimento de um tempo novo, carregado de justiça e de paz. Atentamente, ouçamos. Leitura do livro do profeta Isaías. O Espírito do Senhor, Deus, está sobre mim, porque o Senhor me ungiu. Enviou-me para dar a boa nova aos humildes, curar as feridas da alma, pregar a redenção para os cativos e a liberdade para os que estão presos, para proclamar o tempo da graça do Senhor. Exulto de alegria no Senhor, e minha alma regozija-se em Deus, meu Salvador. Ele me vestiu com vestes de salvação, envolveu-me com o manto da justiça e adornou-me como um noivo com sua coroa, ou uma noiva com suas joias. Assim como a terra faz brotar a planta e o jardim faz germinar a semente, assim o Senhor Deus fará germinar a justiça e a sua glória diante de todas as nações. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Tessalonicenses. Irmãos, estais sempre alegres, rezai sem cessar. Dai graças em todas as circunstâncias, porque essa é a vosso respeito a vontade de Deus em Jesus Cristo. Não apagueis o Espírito, não desprezeis as profecias, mas examinai tudo e guardai o que for bom. Afastai-vos de toda espécie de maldade. Que o próprio Deus da paz vos santifique totalmente, e que tudo aquilo que sois, espírito, alma, corpo, seja conservado sem mancha alguma para a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Aquele que vos chamou é fiel, ele mesmo realizará isso. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
A fazer feliz proclamação. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Surgiu um homem enviado por Deus, seu nome era João. Ele veio como testemunha para dar testemunha da luz, para que todos chegassem à fé por meio dele. Ele não era a luz, mas veio para dar testemunho da luz. Este foi o testemunho de João, quando os judeus enviaram de Jerusalém sacerdotes e levitas para perguntar: quem és tu? João confessou e não negou. Confessou: eu não sou o Messias. Eles perguntaram: quem és então? És tu Elias? João respondeu: não sou. Eles perguntaram: és o profeta? Ele respondeu: não. Perguntaram então: quem és afinal? Temos que levar uma resposta para aqueles que nos enviaram. O que dizes de ti mesmo? João declarou: eu sou a voz que grita no deserto. Aplainai o caminho do Senhor. Conforme disse o profeta Isaías. Ora, os que tinham sido enviados pertenciam aos fariseus e perguntaram: por que então andas batizando se não és o Messias, nem Elias, nem o profeta? João respondeu: eu batizo com água, mas no meio de vós está aquele que vós não conheceis e que vem depois de mim. Eu não mereço desamarrar a correia de suas sandálias. Isso aconteceu em Betânia, além do Jordão, onde João estava batizando. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pode sentar-se. Queridos irmãos, queridas irmãs, a partir dessa palavra, acho que mais uma conclusão que devemos tirar no nosso coração: como nosso Deus é demais. Mais uma vez se revela, já no Antigo Testamento, através do profeta Isaías, o sonho de Deus. Deus sonhava que do meio do povo surgiria alguém que se deixasse inteiramente ser guiado pelo Espírito Santo, fosse até ungido pelo Espírito Santo, para realizar esse sonho de Deus, levar o Evangelho, a boa notícia aos pobres, aos marginalizados, aqueles que nunca tiveram um lugar na sociedade, quem sabe até mesmo na religião. Deus queria, como diz ainda, curar as feridas do coração. Esse era o sonho de Deus.
E Jesus, queridos irmãos e irmãs, é plenamente a realização desse sonho de Deus. Não é Ele mesmo que, quando foi iniciar o seu ministério, leu esse sonho de Deus: o Espírito do Senhor está sobre mim, porque Ele me ungiu para eu levar essa palavra boa, essa esperança aos pobres e curar os corações partidos. E nos dizia isso até também para a sinagoga de Nazaré, onde ele leu esse texto e disse o seguinte: hoje vocês estão vendo realizar-se essas palavras que vocês acabaram de ouvir. Então nós vemos, queridos irmãos, queridas irmãs, Deus prometeu, em Jesus, Deus realizou plenamente o seu sonho. Mas o sonho de Deus está realizado? Será? Não é disso exatamente, queridos irmãos e irmãs, que nos fala Deus ainda, mas no Evangelho do dia de hoje? Voltemos rapidamente ao que nós acabamos de ouvir. Começa São João, em nome de Deus, dizendo: surgiu um homem enviado por Deus. Interessante, nem diz que ele era filho de Zacarias, nem de Isabel. Mais do que isso, João era enviado de Deus. E o nome dele era João. Ele veio como testemunha, para dar testemunho da luz. Que luz é esta? Isso aqui. Aquele homem que Deus desejava que fosse luz, que fosse como que a encarnação do coração do Pai, sendo realmente, finalmente, esperança, vida, para quem não experimentava a vida, é Jesus. Então João veio dar como testemunha, para dar testemunho da luz. Não foi isso que ele fez? Jesus é a luz. Jesus é aquela pessoa inteiramente inundada pelo Espírito Santo. Mas Jesus, exatamente por isso, não é o Cordeiro de Deus. E o que que diz João? Esse é o Cordeiro de Deus. Esse é a luz prometida por Deus. Mas a certa altura do Evangelho do dia de hoje, penso que aí está, querido irmão, querida irmã, como que Deus dizendo para mim e para você: eu fiz a minha parte, mas não fico contente enquanto você não fizer a sua. Porque diz que vieram sacerdotes e levitas, pessoas do alto clero daquele tempo, do grupo dos fariseus, se incomodam com a ação, com o ministério de João Batista, e vêm saber o que está acontecendo, e perguntam até para João Batista o que ele era. Ele diz: eu não sou o Messias. Quase que podemos dizer: eu sou testemunha do Messias, eu vim dar testemunho de que Ele é a luz prometida, é o Messias prometido. Mas a certa altura, queridos irmãos, queridas irmãs, João Batista diz para aquelas pessoas que vieram perguntar para ele: mas quem sabe não seria, querido irmão, querida irmã, Deus através de João Batista querendo dizer a mim e a você: no meio de vocês está aquele que vocês não conhecem. E quem que é esse, querido irmão, querida irmã, que Deus não quer que fique desconhecido, já está entre nós? Exatamente a luz, exatamente o Messias prometido, esse Messias do qual João Batista, ele dá testemunho. O que quer dizer dar testemunho? No final do livro do Evangelho de São Lucas, interessante que Jesus diz para os discípulos, pouquinho antes de ele voltar para a casa do Pai: vocês não se afastem de Jerusalém,
antes de verem cumprida para vocês a promessa de Deus. E qual que era a promessa? O Espírito Santo vai descer sobre vocês. A força de Deus vai descer sobre vocês, para que vocês sejam minhas testemunhas aqui em Jerusalém, em toda a Judeia, na Samaria no norte e até os confins da terra. Por que, querido irmão, querida irmã, Jesus não diz para os discípulos: vocês terão a luz do Espírito para anunciar a mim? Ele diz testemunhar. Qual que é a diferença, querido irmão, querida irmã, entre simplesmente anunciar e testemunhar, que é o que Deus espera de mim e de você nos dias de hoje? Quem sabe o mesmo Jesus pode nos responder. É claro que nós temos palavras maravilhosas de Jesus, mas, queridos irmãos e irmãs, ainda no testemunho de São João, no seu Evangelho, ele vai dizer que o que mais fala para nós do que as palavras de Jesus é o próprio Jesus. Podemos dizer, Jesus, mais do que o anunciador do Pai, pelas suas atitudes, ele é testemunha do Pai, a ponto de dizer: quem está vendo? Vendo o quê? As minhas obras? O meu coração que se manifesta no perdão, na paciência, na misericórdia, nesse amor infinito? Quem me vê está vendo o próprio Pai. Então, queridos irmãos e irmãs, olhe realmente onde podemos dizer assim: Deus quer Ele experimentar que hoje seja um domingo de alegria para Ele. Estamos já pertinho mesmo da festa do Natal, mais uma vez lembrarmos, mas não será, querido irmão, querida irmã, esse lembrete que sairá do mais profundo do coração do Pai? O meu filho, esse Messias Salvador que eu já enviei no meio de vocês, por acaso, meu querido filho, minha querida filha, não é um grande desconhecido entre vocês? De fato, se ele é luz, e se João Batista diz que ele veio para dar testemunho da luz, para que todos acreditem nele, então acreditar em Jesus que é luz, é eu tudo fazer para me tornar luz como o próprio Jesus. Não será essa impaciência, esse desejo profundo que o Pai tem, olhando, quem sabe, a humanidade? Se nós, humanidade, realmente estivéssemos acolhendo Jesus, que Jesus não fosse um grande desconhecido, quem sabe um conhecido da cabeça, mas faltando entrar no coração, entrar nas atitudes, teríamos um mundo tão infeliz como este que nós somos, que nós formamos até os dias de hoje. E São Paulo, na segunda leitura, vai dizer, entre outras coisas: vocês não apaguem o Espírito Santo, porque hoje é a vocês que o Pai chama para ser testemunhas da luz que Ele continua enviando para a inteira humanidade até os confins da terra. Vamos pedir a Nossa Senhora. Como ninguém, querido irmão, querida irmã, Nossa Senhora foi alguém, sim, que anunciou, mas alguém que testemunhou Jesus. Santo Agostinho, temos a felicidade de ter dois agostinianos aqui entre nós, mas Santo Agostinho, ele diz que antes até de acolher Jesus no seu ventre, na força do Espírito, Santo Agostinho, já Nossa Senhora já acolhia Jesus no seu coração, já se deixava iluminar, já se deixava incendiar por Jesus que era a luz, e se tornava como ninguém uma discípula, uma continuadora das obras que o Messias veio inaugurar entre nós. Então vamos pedir a Nossa Senhora: querida Mãe Aparecida, se for preciso, puxe a minha orelha, querida Mãe, para que, ao menos agora, o Filho da Senhora, que é Salvador da Senhora também,
quem sabe não continue sendo um grande desconhecido que o Pai diz, já está no meio de vocês, o que, que vocês estão esperando? Então que Nossa Senhora nos ajude, ela acolher, no ventre é impossível, é só ela, mas no coração Nossa Senhora certamente quer que nós escancaremos o nosso coração, aplanemos os caminhos para que esse Jesus, que é luz, se torne cada vez mais luz em nós, e assim vá nos fazendo sempre mais, mais luz do mundo, como Ele mesmo espera que todos e cada um de nós sejamos na vida dos irmãos e irmãs. Amém. E digamos a Deus com as palavras da Igreja que nós acreditamos. Acreditamos na Sua palavra e nos seus sonhos. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Este Deus que espera de nós, sobretudo, a nossa acolhida ao grande presente que Ele nos dá, que já nos enviou, que é o Seu Filho Salvador. A Ele, também com muita confiança, respondamos a cada pedido que vamos fazer a Ele. Conduzi-nos, Senhor, no caminho do Vosso reino. Conduzi-nos, Senhor, no caminho de Vosso reino. Tocai em nosso coração, para que assim assumamos o compromisso com o Vosso reino. Conduzi-nos, Senhor, no caminho de Vosso reino. Inspirai-os, anunciadores do Evangelho, para que sejam autênticos e comprometidos. Conduzi-nos, Senhor, no caminho de Vosso reino. Guardai nossas famílias e ajudai-as a redescobrir a grandeza do Vosso dom de amor. Conduzi-nos, Senhor, no caminho de Vosso reino. Fazei-nos ser solidários com os mais esquecidos e excluídos da sociedade. Conduzi-nos, Senhor, no caminho de Vosso reino. Querido Deus, fazei sim, ajudai-nos que isso aconteça. Que o Vosso Filho não seja um ignorado em nossa vida, nem na vida de quem está ao nosso lado, para as pessoas que queremos ser testemunhas. Isso vos pedimos por Ele mesmo, esse mesmo Vosso Filho Jesus, na unidade do Espírito Santo. Amém. Você que tem o seu lugar pode se assentar. É a liturgia eucarística, com Cristo chegamos ao Pai. Momento do nosso ofertório no altar do Senhor, juntamente com os dons do pão e do vinho, nós ofertamos o nosso coração, a nossa vida, tudo aquilo que somos e temos. Somos chamados a abrir as nossas mãos e os nossos corações. Você que está aqui no Santuário Nacional pode fazer a sua oferta através dos cofres que estão ao redor dos nossos corredores. Você que reza através da rede Aparecida de Comunicação pode fazer a sua oferta através do QR Code que aparece aí em sua tela, ou então pelo telefone que você já conhece, 0300-210-1210. Assim você nos ajuda a mantermos as obras missionárias e evangelizadoras daqui do Santuário Nacional. A você a nossa gratidão. Se chegamos até você, é porque você cuida da gente. Enquanto ofertamos, cantemos. As nossas mãos se abrem, mesmo na luta e na dor, e trazem pão e vinho para esperar o Senhor. Deus ama os pobres e se fez pobre também. Desceu à terra.
pousada em Belém. As nossas mãos se elevam para num gesto de amor. Pobre também desceu a terra e fez pousada em Belém. Orai, irmãos e irmãs, para que esta nossa família, reunida em nome de Cristo, possa oferecer um sacrifício que seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Possamos, Senhor, oferecer-vos sem cessar este nosso sacrifício, para que, ao celebrarmos o sacramento que nos destes, realizem-se em nós as maravilhas da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Foi Ele que os profetas predisseram. A Virgem esperou com amor de mãe. João Batista anunciou estar próximo e mostrou presente no mundo. O próprio Senhor nos dá alegria de nos prepararmos desde agora para o mistério de seu Natal, a fim de encontrar-nos vigilantes na oração e celebrando exultantes os seus louvores. Por isso, com os anjos e arcanjos, os tronos e as dominações, e todos os coros celestes, entoamos o hino da vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus, Deus universo, o céu e a terra, o céu e a terra, proclamam a vossa glória. Hosana nas Vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, ó Pai, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, nossos parentes, amigos, aqueles que morrem abandonados, vítimas das guerras, violência, catástrofes, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os, ó Pai, junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Senhora de Aparecida, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém, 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 amém. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz,
eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Senhor, vós sois o pão da vida. Quem come de vós, vós permaneceis nele e ele permanece em vós. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Momento da Sagrada Comunhão, Jesus que vem ao nosso encontro por meio da Santa Eucaristia para fazer morada em nossos corações. Na mesa da partilha não há diferença, somos todos irmãos. Para você que está aqui no Santuário Nacional, irá comungar, orientamos que se aproxime dos nossos cordões de isolamento, com calma, com tranquilidade. Estenda sua mão, comungue diante do ministro. E após receber a Sagrada Comunhão, dê espaço, dê licença, para que o seu irmão que está mais atrás também possa comungar. Você que reza através dos meios de comunicação é convidado a fazer a sua comunhão espiritual. Enquanto nos preparamos para receber Jesus, cantemos. As colinas vão ser abaixadas, os caminhos vão ter mais fulgor. O Senhor quer as vidas ornadas para a festa da vida e do amor. Vem, Senhor, vem salvar. Suma voz do
Graças e louvores sejam dados a todo momento. Santíssimo, diviníssimo sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso. Tendo recebido Jesus em nossos corações por meio da Santa Eucaristia, neste momento de maior proximidade, intimidade com Ele, queremos reforçar a nossa prece, reforçar o nosso apelo, pedir para que Ele continue cada vez mais chamando, formando e enviando pessoas de fé, pessoas de coragem para continuarem a sua missão neste mundo. Por isso queremos rezar por todas as vocações da nossa igreja, pelas vocações à vida religiosa consagrada, pelas vocações à vida sacerdotal, pelas vocações leigas, cristãos leigos e leigas engajados em nossas comunidades, pelas vocações matrimoniais, a família que é o berço de todas as vocações, com fé, com confiança, rezando, pedindo ao Senhor da Messe para que envie boas e santas vocações para a nossa igreja, cantemos. Todo o santuário cantando, enviai. Enviai, Senhor, operários. Operários a vossa messe, pois a messe é grande e poucos os oremos. Imploramos, Senhor, vossa clemência, para que estes divinos auxílios nos purifiquem dos pecados e nos preparem para as festas que se aproximam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos irmãos e irmãs, chegou o momento de renovarmos o nosso amor filial, momento que renovarmos a nossa devoção. Por isso convido todos a voltarmos nossos olhares para a pequenina imagem da Senhora Aparecida, estendendo a ela a nossa mão, com fé, com confiança, renovemos a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés,
consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo da vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nessa vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Cantemos, dai-nos a bênção, Mãe querida. Dai-nos a bênção. Acenando, bem bonito. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Voltados para o altar central para recebermos a bênção final. Convido os diáconos e sacerdotes concelebrantes a juntamente abençoarmos a Assembleia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Deus onipotente e misericordioso vos santifique com o esplendor do advento do seu Filho, em cuja vinda credes e cuja volta esperais, e derrame sobre vós as suas bênçãos. Amém. Durante esta vida, Deus vos torne firmes na fé, alegres na esperança e solícitos na caridade. Amém. E vós, que vos alegrais com fé e devoção pela vinda, segundo a carne do nosso Redentor, sejais recompensados com o prêmio da vida eterna, quando Ele vier de novo na majestade de sua glória. Amém. E por intercessão da querida Mãe Aparecida, que venha, mas seja acolhido, o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Levai a todos a alegria do Senhor ressuscitado, ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E manifestando a nossa alegria, quem é devoto da Senhora Aparecida, diga eu. E a nossa salva de palmas, forte e bonito. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva os devotos da Mãe Aparecida! Mais bonito, mais forte, para Ele que é a causa e a razão da nossa alegria. Viva Jesus Cristo! E agradecemos a você, meu irmão, minha irmã, que conosco rezou. Para você que está aqui no Santuário Nacional, pedimos que aguarde mais um instante, pois daqui a pouquinho teremos aí a bênção dos objetos. Para você que rezou através dos meios de comunicação, temos um convite muito especial para você. Já está marcada a nossa 16ª Romaria Nacional do Terço dos Homens. Ela irá acontecer nos dias 23, 24 e 25 de fevereiro. E você já pode organizar seu grupo para fazer a sua inscrição. Você pode fazer pelo portal a12.com/terco dos homens. Portal a12.com/terco dos homens. Inscreva seu grupo e venha rezar conosco aqui na Casa de Nossa Senhora. A você, muito obrigado pela companhia, muito obrigado pela sintonia. Continue conectado conosco, sintonizado, ligadinho em nossa feliz e alegre programação. A você, um excelente dia e fique com Deus.